Estou um pouco emocionado. Ich bin ein bisschen berührt von dem Lied. Eu escrevi este hino há muitos anos atrás Ich habe dieses Lied vor vielen Jahren selbst geschrieben e nunca tinha ouvido. und ich habe ihn noch nie so gehört. Então é um pouco. Eu agradeço as duas pessoas que tocaram a música, uma que fez a música e outra que tocou a música agora. Eu agradeço a quem fez a música e quem tocou a música. Danke, wer diese Melodie gemacht hat und die gespielt hat. E agradeço também a Thelma por tê-la cantado. Der Thelma, die es gesungen hat. Normalmente, ficar nervoso já é um hábito quando eu chego aqui na frente. Es ist schon fast meine Gewohnheit, wenn ich hier nach vorne komme, werde ich langsam nervös. Mas o hino ainda me fez ficar mais nervoso. Und das Lied hat mich jetzt noch nervöser gemacht. Por isso, vamos tirar alguns momentos para a oração. Deswegen wollen wir jetzt ein paar Momente fürs Gebet nutzen. Aqueles que puderem, vamos nos ajoelhar. Und wer kann, möge sich hinknien. Santo e eterno Deus, Ewiger und gütiger Gott, obrigado, Senhor, pela oportunidade que temos de estar aqui reunidos. danke für die Gelegenheit, die wir haben, hier vor dir zu sein. Obrigado, Senhor, pela oportunidade que temos de louvar o teu santo nome através da música, através também da tua palavra. Danke, dass wir dich loben und preisen dürfen, durch die Musik, aber auch durch dein Wort. Das Wort. Obrigado, Senhor, pela oportunidade que temos de todos nós juntos participarmos da presença do teu Santo Espírito. Danke, dass wir zusammen im Bereich, im Einfluss deines Heiligen Geistes sein dürfen. Senhor, eu quero implorar que tu possas esvaziar o nosso coração. Möchte ich bitten, dass du unsere Herzen leer machst. Tu possas esvaziar a nossa mente. Unseren Verstand, unsere Gedanken. Se há alguma coisa que nos atrapalha em termos desta comunicação direta contigo, wenn etwas diese Kommunikation, die mit dir stattfindet, stört, afasta, Senhor, para que possamos estar inteiramente nas tuas mãos. So halte alles fern, dass wir ganz in deiner Hand sein können. Quero também, Senhor, implorar que tu possas tomar o equipamento de som e os seus trabalhadores nas tuas mãos. Nimm auch die Technik, o Herr, und die Techniker in deine Hand. Porque esta é a tua casa e por isso, Senhor, eu quero implorar que o trabalho que aqui vai ser feito hoje seja feito em honra, glória e louvor ao teu nome. Das ist dein Haus und das, was hier geschehen möge, soll zu deiner Ehre geschehen. Quero também implorar pelo Philip. Ich bitte dir auch für den Philipp. Ele vai traduzir e eu sei que o português do Brasil não é igual ao português de Portugal. Und ich weiß, dass das brasilische Portugiesisch nicht das gleiche ist wie das portugiesische Portugiesisch. Por isso, Senhor, ajuda-o para que ele possa ser iluminado pelo teu Espírito, possa falar palavras de sabedoria. So lass ihn erleuchtet werden und Worte der Weisheit sprechen können. E, Senhor, que eu possa ser usado por ti se for esta a tua vontade. Und ich möge von dir benutzt werden, wenn es dein Wille ist. Eu sei, Senhor, que as palavras que eu vou dizer hoje são primeiro para mim. Ich weiß, dass die Worte, die ich sage, heute zuerst für mich selbst sind. Mas se por algum acaso, ou melhor, se é a tua vontade, que alguém mais precise desta mensagem, que esta pessoa possa estar atenta. Aber wenn jemand auch das Bedürfnis hat, diese Worte zu hören, möge er aufmerksam sein. E que em todos nós possa causar transformação. Und dass in uns allen eine Veränderung bewirken kann. Eu imploro estas bênçãos e agradeço. Ich bitte um diese Segnungen und danke. Em nome de Jesus Cristo. Im Namen Jesu Christi. Amém. Amen. Bom sábado a todos. Nochmals einen gesegneten Sabbat euch allen. Esta manhã nós vamos relembrar uma história que aconteceu
bem lá no comecinho deste mundo. Wir wollen uns heute an eine Geschichte erinnern, die am Anfang der Welt stattgefunden hat. Nós vamos ler o texto todo e depois vamos pensar sobre esse texto. Wir wollen den ganzen Text lesen und dann werden wir darüber nachdenken. Vamos ao livro de Gênesis, no capítulo 4. Wir wollen das erste Buch Mose aufschlagen im Kapitel 4. E vamos ler os versos de 1 a 11. Wir wollen die Texte 1 bis 11 lesen. Não precisa ser ativo, não é? Gênesis capítulo 4, versos de 1 a 11. 1. Mose Kapitel 4, 1 bis 11. E diz assim: Dort heißt es: E conheceu Adão a Eva, sua mulher, e ela concebeu e deu à luz a Caim, e disse: Alcancei do Senhor um homem. Und Adam erkannte seine Frau Eva, und sie wurde schwanger und gebar den Kain. Und sie sprach: Ich habe einen Mann erworben mit der Hilfe des Herrn. Agora vamos fazer um exercício juntos. Eu vou continuar a leitura em breve, mas vamos fazer um exercício juntos. Wir wollen zusammen eine Übung machen. Ich werde weiterlesen. Vamos contar quantas vezes aparece a palavra irmão. Lasst uns sehen, wie oft erscheint hier das Wort Bruder. Verso 2. Vers 2. E deu à luz mais a seu irmão Abel, e Abel foi pastor de ovelhas, e Caim foi lavrador da terra. Und weiter gebar er seinen Bruder Abel, und Abel wurde ein Schafhirte, Kain aber ein Ackerbauer. E aconteceu ao cabo de dias que Caim trouxe do fruto da terra uma oferta ao Senhor. Und es geschah nach geraumer Zeit, dass Kain dem Herrn ein Opfer darbrachte von den Früchten des Erdbodens. E Abel trouxe dos primogênitos das suas ovelhas e da sua gordura, e atentou o Senhor para Abel e para a sua oferta. Und auch Abel brachte ein Opfer dar von den Ästlingen seiner Schafe und von ihrem Fett, und der Herr sah Abel und sein Opfer an. Mas para Caim e para a sua oferta não atentou, e irou-se Caim fortemente e descaiu-lhe o semblante. Aber Kain und sein Opfer sah er nicht an. Da wurde Kain sehr wütend und sein Angesicht senkte sich. E o Senhor disse a Caim: Por que te iraste? E por que descaiu o teu semblante? Und der Herr sprach zu Kain: Warum bist du so wütend und warum senkt sich dein Angesicht? Se bem fizeres, não é certo que serás aceito? E se não fizeres bem, o pecado jaz à porta, e sobre ti será o seu desejo, mas sobre ele deves dominar. Ist es nicht so, wenn du Gutes tust, so darfst du dein Haupt erheben? Wenn du aber nicht Gutes tust, so lauert die Sünde vor der Tür und ihr Verlangen ist auf dich gerichtet, du aber sollst über sie herrschen. E falou Caim com seu irmão Abel, e sucedeu que, estando eles no campo, levantou Caim contra o seu irmão Abel e o matou. Und Kain redete mit seinem Bruder Abel. Und es geschah, als sie auf dem Feld waren, da erhob sich Kain gegen seinen Bruder Abel und schlug ihn tot. E disse o Senhor a Caim: Onde está Abel, teu irmão? E ele disse: sou eu guardador do meu irmão? Da sprach der Herr zu Kain: Wo ist dein Bruder Abel? Er antwortete: Ich weiß es nicht. Soll ich meines Bruders Hüter sein? E disse Deus: Que fizeste? A voz do sangue do teu irmão clama a mim desde a terra. Da sprach der Herr zu Kain: Wo ist dein Bruder Abel? Er antwortete: Ich weiß es nicht. Soll ich meines Bruders Hüter sein? E agora, maldito és tu desde a terra, que abriu a sua boca para receber da tua mão o sangue do teu irmão. Er aber sprach: Was hast du getan? Horch, die Stimme des Blutes deines Bruders schreit zu mir von dem Erdboden. Und nun sollst du verflucht sein. Und nun sollst du verflucht sein von dem Erdboden hinweg, der seinen Mund aufgetan hat, um das Blut deines Bruders von deiner Hand zu empfangen. Quantas vezes a palavra irmão foi usada neste texto? 7 vezes. Wie oft wurde das Wort Bruder benutzt? 7 Mal. Então a história era sobre Caim ou sobre o irmão? War das die Geschichte jetzt über Kain oder über seinen Bruder? Ou era uma questão de irmãos?
Oder war es eine Sache der Brüder? De que realmente essa história nos está a falar? Was soll uns diese Geschichte denn sagen? O sermão desta manhã tem por título: Sou eu, guardador do meu irmão? Die Predigt heute heißt, bin ich meines Bruders Hüter? Sou eu responsável pelo meu irmão? Bin ich verantwortlich für meinen Bruder? Mas qual seria então a razão para que Deus dissesse a Moisés para usar tantas vezes a palavra irmão? Was will Gott hier mit dem Mose, der so oft das Wort Bruder benutzt? Logo no início do capítulo 4, nós temos claramente o nascimento do primeiro ser humano nesta terra. Wir haben O nascimento do primeiro ser humano no capítulo 4. im ersten Kapitel haben wir die Geburt des ersten menschlichen Wesens auf diesem Planeten. Alguém discorda disso? Ist da jemand nicht damit einverstanden? Adão foi criado diretamente pelas mãos do Senhor. Adam wurde direkt von der Hand Gottes geschaffen. Então ele não nasceu. Caim foi o primeiro a nascer. Der Kain war der zuerst geboren wurde. A verdade é que Caim nasce e cresce tendo cuidado com as plantas. Kain wird geboren und fängt an, für die Pflanzen zu sorgen. Seu irmão Abel nasce e cuida de animais. Sein Bruder Abel, der geht mehr auf die Tiere ein. Em algum momento da sua história, eles vão apresentar o seu sacrifício a Deus. Und an einem gewissen Moment in der Geschichte bringt jeder sein Opfer. Soll ich das andere Mikrofon nehmen hier in die Hand? Ist besser? Welches? Okay. A verdade é que não vamos nos focar muito na questão dos sacrifícios. Wir wollen nicht so sehr hier auf die Opfer eingehen. Mas temos que frisar o fato de que havia uma diferença de ideias. Aber es gab eine Differenz Ideias diferentes. von verschiedenen Ideen. O sacrifício devia ter sido apenas de um tipo. Das Opfer sollte nur auf eine gewisse Art und Weise stattfinden. Mas Caim não concordou muito bem com isto. Aber Kain, der war mit der ganzen Sache nicht so ganz einverstanden. Então, quando o sacrifício foi feito e o dele não foi aceito, ele não ficou muito contente. Also als sein Opfer brachte und es nicht angenommen wurde, war nicht sehr begeistert. Eu faço uma pergunta. Quem não aceitou o sacrifício de Caim? Wer hat Kains Opfer nicht angenommen? Gott. Deus não aceitou. Gott hat es nicht angenommen. Abel fez alguma reclamação? Hat Abel irgendeine Beschwerde eingereicht? Na verdade, numa conversa, possivelmente, talvez Abel tenha dito que o dele não foi aceito porque não era o que Deus tinha pedido. Wir wissen nicht, ob Abel ihm vielleicht gesagt hat, deins wurde nicht angenommen, weil du nicht das getan hast, was Gott uns befohlen hat. Mas nós sabemos que Abel não impôs a sua vontade sobre o seu irmão. Aber wir wissen, dass Abel nicht seinen Willen dem Esau aufgedrückt hat. Sabemos disso porque Kain aufgedrückt a hat. sua maneira de ser era semelhante àquela que Deus queria que os homens tivessem. Also wir sehen, dass das, was Abel tat, das war, was Gott wirklich wollte, was getan werden soll. No entanto, Caim se irrita e vai descontar a sua raiva, que era com Deus, no seu irmão.
Und Kain ärgert sich und er gibt seinem Ärger Lauf im Prinzip gegen Gott. Eu queria que nós entendêssemos uma coisa. Quem era realmente Caim? Ele era o primeiro filho daquele casal. Jetzt schauen wir uns nochmal an, wer war Kain? Er war der Erstgeborene dieser Familie. E como primogênito, ele tinha uma função. Alguém sabe que função tem o primogênito? Als Erstgeborener hat er eine bestimmte Funktion. Wisst ihr, was diese Funktion war? O líder espiritual. Ele é o líder espiritual, sim. O que mais? Was mehr? Quando o pai parte ou quando os seus pais falecem, é ele quem gere a sua casa, a casa do seu pai, fica, digamos assim, nas mãos dele. Das heißt, ist es der, wenn die Eltern sterben, dass das Elternhaus, also das weiterführt. Isso significa o quê, em miúdos? Was heißt das im Kleinen? Ele é o herdeiro. Abel tinha que seguir Caim. Ja, das war praktisch der Erbe, aber auch er sagt, Kain hätte oder Abel hätte ihm folgen müssen. Se nós pegássemos, por exemplo, na condição de que ele, tendo os bens da família, era quem devia sustentar os seus irmãos. Das heißt, wenn er der Führer der Familie war, hätte er seine Geschwister halten müssen. Era ele quem tinha de prover. Der für sie sorgen musste. Porque ele assumia o lugar de quem? Denn er sollte den Platz von wem einnehmen? Ele era o pai da família agora. Er war dann der Vater der Familie. Então nós temos Caim como o primogênito. Also sehen wir Kain als den Erstgeborenen. Ele era responsável por cuidar da sua família. Er war verantwortlich für seine Familie zu sorgen. É verdade que Adão e Eva ainda estavam vivos. Es ist wahr, Adam und Eva waren immer noch am Leben. Mas ele estava no seu aprendizado de primogênito. No seu aprendizado de primogênito. Ja, sie waren am Lernen, was der Erstgeborene bedeuten sollte. E por isso ele deveria ter feito o quê com seu irmão? Deswegen, was hätte er mit seinem Bruder machen müssen? Devia ensiná-lo, Er hätte ihn lehren sollen. Ser o exemplo, er hätte ein Beispiel sein sollen. Mas ele devia proteger o seu irmão. Aber er hätte ihn auch schützen müssen. E a verdade é que nós vemos que ele faz algo terrível. Aber in der Realität geschieht etwas Furchtbares. Ele literalmente mata o seu irmão porque não concordava com Deus sobre o que ele devia entregar em sacrifício. Was er macht schlussendlich ist, dass er seinen Bruder tötet, weil er mit Gottes Handeln nicht einverstanden ist. Eu quero vos dar uma ideia do que o texto realmente nos quer dizer, porque a pergunta, sou eu o guardador do meu irmão, parece muito simples. Ich möchte euch sagen oder versuchen zu erarbeiten, was der Text in der Tiefe sagt, weil diese Aussage, soll ich meines Bruders Hüter sein, scheint sehr einfach zu sein. A palavra guardador neste texto, no versículo 9, no hebraico é shamer. Das Wort im Hebräisch ist Shamer, das Wort für Hüter. Eu não sou muito bom no hebraico. Ich bin nicht gut im Hebräisch. Por isso, se o hebraico não saiu bem, eu peço desculpa. Also wenn meins nicht gut kommt, dann ist es wegen ihm. Mas a verdade é que esta palavra não quer dizer apenas guardador. Aber tatsächlich will dieses Wort nicht nur Hüter sagen. É interessante porque eu vou ler alguns significados dados pelo dicionário Strong. Ich werde nachher ein paar Dinge aus dem Strong Dictionary rausholen und euch sagen. E dos primeiros significados é cercado com uma cerca de espinhos.
Die erste Erklärung ist, umgeben von einem Zaun aus Stacheln. É interessante porque a cerca de espinhos não era para mantê-lo dentro e isolado, era para protegê-lo do exterior. Es war nicht, dass es ihn festhalten sollte da drinnen in diesem Dornenzaun, sondern ihn vor dem Äußeren schützen. Também pode significar proteger. Es kann auch einfach bedeuten schützen. Também pode significar atender. Oder ja, aufpassen. Ter cuidado. Ja, sorgen. Prestar atenção. Aufmerksamkeit schenken. Manter. Erhalten. Marcar. Marcar? Como marca da besta. Okay, markieren, für sich in Anspruch nehmen. Also olhar atentamente. Aufmerksam auf ihn schauen. Observar. Beobachten. Preservar. Erhalten. Considerar. Ihn berücksichtigen. Reservar. Ihn reservieren. E olhem esta palavra, salvar. Und jetzt dieses Wort, ihn retten. Também pode significar ter certeza. Ter certeza. Kann auch bedeuten, Sicherheit zu haben. Também pode significar esperar. Oder warten. E também pode significar vigiar. Oder vigiar. Wachen, über ihm wachen. Uma palavra interessante, não? Ein interessantes Wort. Esta era a função que Caim perguntou: sou eu acaso guardador, chamer do meu irmão? Das ist das Wort, was Kain hier sagt. Bin ich der Hüter, der Chamer meines Bruders? Ele era ou não era isto tudo, ou deveria ter sido isto tudo para o seu irmão? Dies alles hätte sein müssen für seinen Bruder. A verdade é que ele não era suposto ser apenas o guardador, mas ele devia preservar a vida do seu irmão. Sollte nicht nur sein Hüter sein, sondern sollte sein Leben erhalten. Ele devia ser o responsável pela preservação da vida de Abel. Ele devia ser responsável pela preservação da vida de Abel. War verantwortlich, das Erhalten des Lebens des Bruders dafür zu sorgen. E nós? Und wir? Porque agora importa a nossa história. Weil jetzt geht es uns, unsere Geschichte. Nós somos responsáveis ou guardadores de alguém? Sind wir verantwortlich und Hüter von jemandem? Quem aqui é responsável ou guardador de alguém? Wer ist hier ein Hüter von irgendjemandem? Alguém aqui tem irmãos? Hat hier jemand Geschwister? Esta pergunta é uma pergunta muito complexa. Das ist eine sehr komplexe Frage. Quem serão os irmãos? Wer sind denn die Brüder? Meu próximo. Mein Nächster. Sabem que a palavra usada 7 vezes para irmão é ar. Wisst ihr, dass das Wort, was hier 7-mal für Bruder benutzt wird, im Original Ach ist? Que quer dizer irmão. Und es heißt Bruder. Mas também quer dizer outro. Aber es heißt auch der andere. Então eu faço uma pergunta. Quando você vai ali na rua e você vê alguém, você pensa que ele é? Wenn ihr auf die Straße geht und jemanden seht, dann denkt ihr, ist o outro. Der andere. Não sou eu, é outra. Bin nicht ich, es ist der andere. Mas a verdade é que valor nós damos para o outro?
Aber die Frage ist, welchen Wert geben wir dem anderen? Qual é o significado dele, da vida dele para mim? Was ist die Bedeutung seines Lebens für mich? Paulo, em Romanos, nos diz, no capítulo 14, verso 7, vamos ler. Paulus im Römerbrief sagt uns, Kapitel 17, 14, verso 7. Kapitel 14, Vers 7. Romanos 14, verso 7. E quem achar pode ler. Römer 14, Vers 7. Wer es hat, kann es lesen. Porque nenhum de nós vive para si mesmo, nem morre para si. Nenhum de nós vive para si mesmo. Es heißt denn, keiner von uns lebt sich selbst und keiner stirbt sich selbst. Isso significa o quê? Das bedeutet was? Que eu não sou uma ilha. Das heißt, ich bin keine Insel. E o texto da Bíblia, há um outro texto na Bíblia que diz assim, aliás, quem eu disse foi Jesus, e disse que nós devíamos amar aos outros como a nós mesmos. Wir haben den anderen Text in der Bibel, wo Jesus sagt, wir sollen unseren Nächsten lieben wie uns selbst. Então, se nenhum de nós vive para si mesmo, e Cristo nos diz que nós devemos amar os outros como a nós mesmos, Also wenn niemand für sich selbst lebt und Christus uns sagt, liebe den Nächsten wie dich selbst, cada de nós das heißt, jeder von uns é, na verdade, irmão ist in do outro. Wahrheit Bruder, einer vom anderen. Somos os guardadores Wir uns sind dos die outros. Hüter der einen für die anderen. Quando eu saio na rua, aquela pessoa que passa por mim, quem ela é? Wer ist diese É o meu Person, irmão. die auf der Straße, der mich begegnet? Es ist mein Bruder. Nós viemos de quem? Wir kamen von wem? De Adão e Eva. Von Adam und Eva. E Adão veio da mão de quem? Und Adam kam von E der Adão Hand chamava Deus de quê? Gottes. De Pai. Und Adam nannte Gott Vater. Então Deus para mim é o quê? Was ist Gott für mich? Pai. Der Vater. Filho é só aquele que sabe quem é o Pai? Sohn ist nur der, der weiß, wer Para der ele Vater existir, ist. ele teve que ter um Pai. Damit lebt, muss einen Vater gehabt haben. Podem dizer o que quiserem, que a ciência está a evoluir, mas é sempre preciso um pai e uma mãe para que uma criança Wir können nasça. behaupten, dass die Wissenschaft sehr weit ist, aber es braucht immer einen Vater und eine Mutter, damit es zustande kommen kann. Então eu posso dizer que dentro deste lugar, vocês todos são meus irmãos. So kann ich sagen, hier in diesem Ort, ihr seid alle meine Brüder oder meine Geschwister. Pronto, irmãos e irmãs. Brüder und Schwestern. São ou não são? Sind wir es oder sind wir es nicht? Alguns podem não gostar disso. Manche mögen das vielleicht nicht, den Gedanken. Eu posso ser um irmão muito incômodo. Ich kann ein sehr ein unangenehmer Bruder sein. Mas a verdade é que cada tem de pensar. Vamos pensar agora em tipos de irmãos. So lasst uns nun im Typus der Geschwister denken. Nós temos os irmãos de sangue. Wir haben also unsere Blutsgeschwister. Talvez nem todos tenham irmãos de sangue. Manchmal hat nicht jeder einen Blutsbruder. Talvez sejam filhos únicos, talvez já não tenham seus irmãos. Manchmal ist man ein Einzelkind oder man hat schon keine Geschwister mehr. Depois temos os irmãos em Cristo. Dann haben wir die Geschwister in Christus. Somos nós aqui, espero eu. Sind wir hier, nehme ich an. Depois tem o irmão, que é o colega do trabalho. Dann habe ich einen Bruder, das ist mein Arbeitskollege. Pode ser que eu não goste muito dele, mas a verdade é que ele é meu irmão. Vielleicht mag ich ihn nicht sehr, aber in Wirklichkeit ist er mein Bruder. Temos também o irmão do outro país. Wir haben auch den Bruder aus einem anderen Land. Fala a língua diferente, Er spricht eine andere
talvez até se vista diferente, Sprache, sein Äußeres ist tem vielleicht ganz diferentes anders. hábitos, Hat andere Gewohnheiten, mas é meu irmão. aber er ist mein Bruder. Depois temos os irmãos de raças diferentes, de cores diferentes. Dann haben wir die Brüder von unterschiedlichen Rassen und Farben. E a verdade é que nós todos vemos a olho nu que há diferenças em raças e cores. Und wir alle sehen ja mit bloßem Auge, dass es Unterschiede gibt zwischen Rassen und Farben. Mas eles são nossos irmãos. Aber sie sind unsere Brüder, Geschwister. Temos também os irmãos de idade diferente. Und dann haben wir die unterschiedlichen Alter. Temos aquele irmão mais velho, Wir haben diesen Elternbruder, que já vai perto dos 80, der nahe bei den 80 ist talvez dos 90. oder 90. E depois temos os irmãos que ainda começaram a sua vida há poucos dias, Dann haben wir die Geschwister, die erst vor ein paar Tagen ihr Leben begonnen haben. mas são nossos irmãos. Aber sie sind unsere Geschwister. Temos o irmão que sofre com uma doença contagiosa, Wir haben einen Bruder, der mit einer ansteckenden Krankheit leidet. que nós às vezes queremos fugir deles para não apanhar a doença. Und manchmal wollen wir vor ihnen weglaufen, um nicht die Krankheit auch zu bekommen. Mas ele é nosso irmão. Aber er ist unser Bruder. Temos o irmão que pratica atos ilícitos, Es gibt einen Bruder, der falcatruas, roubos, coisas ilegais. wir haben den Bruder, der, sage ich mal, sich auf illegalem Terrain bewegt. Temos o irmão que passou apenas uma vez por nós na rua e se calhar nunca vamos vê-lo. Dann gibt es diesen Bruder, den wir einmal in unserem Leben gesehen haben, weil wir an ihm vorbeigegangen sind und ihn nie wiedersehen werden. Temos o irmão que nos odeia, quer queiramos, quer não. Wir haben dann vielleicht diesen Bruder, der uns hasst, ob wir was dafür können oder nicht. Temos também o irmão que é de outra fé. Dann haben wir den Bruder, der anders denkt und glaubt. E ainda vou citar mais um, que é o irmão que é diferente em comportamento, mas que professa a mesma fé que eu. Und dann kann es sein, dass ich einen Bruder habe, der ganz anders sich benimmt, aber den gleichen Glauben hat wie ich. Concordam que temos pelo menos esta variedade de irmãos? Das heißt, wir Andando por haben aqui. diese ganze Varietät von Geschwistern. Se alguém discorda, podem dizer. Also wenn jetzt jemand anders sieht, kann er es ruhig sagen. Mas se alguém quiser acrescentar algum irmão, podem acrescentar também. Und wenn jemand noch einen Bruder hinzufügen möchte, dann kann er es gerne tun. Os irmãos de sangue são aqueles que nós não escolhemos. Die Blutsgeschwister, die wählen wir uns nicht aus. Nasceram e nós vamos ter que andar com eles a vida inteira. Sie sind wie wir geboren und wir müssen mit ihnen unser Leben lang dealen, wie man auf Deutsch sagt. Mas qual o valor deles para nós? Aber was ist ihr Wert für uns persönlich? Temos que amá-los. Com que amor? Com quanto amor? Wir müssen sie lieben. Mit wie viel Liebe? Mit welcher Liebe? Quão importante deve ser a salvação deles para nós? Wie wichtig soll ihre Errettung sein für uns? Só Cristo pode julgar. Mas qual a importância do nosso irmão para nós? Ja. Was ist die Bedeutung? Wie wichtig ist unser Bruder uns? Eu faço uma pergunta. Deus disse para Caim alguma coisa sobre o sangue do seu irmão? Hat Gott zu Kain was gesagt über das Blut seines Bruders? O que foi? O sangue do seu irmão clama. Er sagt, das Blut deines Bruders schreit. E o que é dito sobre o que ia acontecer com Caim? Und was ist dann gesagt, was mit Kain geschehen soll? Verso 11 diz: In Vers 11 heißt es dann: E agora maldito és tu, desde a terra, que abriu a sua boca para receber da tua mão o sangue do teu irmão. Da heißt es, und nun sollst du verflucht sein von dem Erdboden hinweg, Quando nós der perdemos, seinen Mund aufgetan hat, um das Blut deines Bruders von deiner Hand zu empfangen.
Quando nós perdemos ou fazemos perder o nosso irmão, Wenn wir dafür zuständig sind, dass unser Bruder verloren geht, pode ser que o sangue dele venha a ser pedido das nossas mãos. dann kann es sein, dass sein Blut von unseren Händen verlangt wird. E o meu irmão em Cristo? Und mein Bruder in Christus. Quem é o meu irmão em Cristo? Wer ist mein Bruder in Christus? Cada um de vocês, espero eu, me considere vosso irmão. Jeder von euch, hoffe ich, sieht mich als seinen Bruder Em Cristo. in Christus. Qual é a importância que eu tenho para vocês ou vocês têm para mim? Wie wichtig seid ihr für mich oder ich für euch? Qual é o significado que vocês deveriam ter para a minha existência? Welche Bedeutung möge meine Existenz für euch haben? Quando vocês andam por caminhos que não deviam, o que deveria eu fazer como vosso guardador? Wenn ich euch sehe, also auf einen Weg gehen, der nicht in Ordnung ist, was sollte ich tun als euer Hüter? Onde Jesus carregou a ovelha que ele foi buscar porque estava perdida? Wo hat Jesus das Schaf gesucht, E eu was estou verloren falando war? metaforicamente. Ich sage das metaphorisch. No seu ombro. Er hat das Schaf oder das Lamm auf die Schulter genommen. Não foi aos tapas e ia dizer, vá para casa, você não se portou bem. Er hat es nicht gehauen und hat gesagt, ab nach Hause mit dir, du hast dich nicht gut verhalten. E o nosso irmão, colega de trabalho, Und unser Bruder, der Arbeitskollege, que se calhar tem problemas com o álcool, drogas, vielleicht hat er Probleme mit Alkohol, mit Drogen, que se calhar se comporta mal e diz asneiras. vielleicht benimmt er sich schlecht und sagt Dummheiten. Como eu devo me comportar com ele? Wie sollte ich mich ihm gegenüber verhalten? Quem ele é para mim? Wer ist er für mich? Sabem, eu tenho um problema seríssimo com palavrões, com asneiras. Ich habe ein großes Problem mit Fluchen. Quando eu ouço asneiras, Wenn ich das Fluchen höre, dann me contorço. Geht mir der Deckel hoch. Mas eu tenho de ouvi-las porque eu trabalho num lugar onde é muito comum dizerem-nas. Aber ich muss sie hören und ich arbeite natürlich in einem Bereich, wo eben unterschiedliche Leute sind. Mas o interessante é que eu não tenho que apenas ouvi-las. Aber es ist interessant, ich höre sie nicht nur, Eu tenho de amar quem está a dizê-las. sondern ich muss auch den lieben, der sie sagt. Porque a Bíblia não diz apenas ama o teu próximo como a ti mesmo. Die Bibel sagt nicht nur, liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Cristo também diz ama o teu inimigo. Jesus sagt, du sollst sogar deinen Feind lieben. Não quer dizer que eu goste do que ele faz. Das heißt nicht, ich mag das, was er tut. Não quer dizer que eu concorde com tudo que ele diz ou faz na sua vida. Ich bin nicht einverstanden mit allem, was er in seinem Leben sagt und tut. Mas eu tenho de amá-lo. Aber ich soll ihn lieben, muss ihn lieben. E o irmão que é de outro país, ou de outra raça, ou de outra cor, Und diesen Bruder, der von einem anderen Land ist, von einer anderen Rasse, von einer anderen Farbe. o que ele é para mim? Was ist er denn für mich? Quanto eu devo amá-lo e respeitá-lo? Wie sehr soll ich ihn lieben und ihn respektieren? Quanto é que vale a minha vida? Wie viel Quanto Wert é hat que- sein Leben für mich? Quanto é que eu me respeito ou gostaria que me respeitassem? Wie sehr respektiere ich mich oder möchte respektiert werden? A verdade é que, se olharmos para os nossos irmãos Die Wahrheit ist, wenn wir auf unsere Brüder schauen, auf de unsere outra nacionalidade, andere Nationalität, outra cor, andere Farbe, outra raça, andere outra Rasse, cultura, andere Kultur, e se não os olharmos com o amor que Cristo põe em nós, wenn wir sie nicht mit der gleichen Liebe sehen wie Christus, wie die Liebe, die Christus in uns hineinsetzt, vamos sempre vê-los ou mais altos ou mais baixos do que nós. werden wir sie entweder höher oder tiefer wie uns selbst sehen. Eles vão ter mais
ou menos valor do que nós. Sie werden mehr oder weniger Wert in unserem Leben haben. E vamos fazer o quê pelas Então- suas vidas? Werden wir was tun für ihr Leben? Eu vou tentar ser rápido. Ich versuche schnell zu sein. E o amor sobre aquele que é mais velho do que eu, o meu irmão mais velho. Wie ist die Liebe für meinen Elternbruder? O cuidado com o idoso. Da meine Rücksicht auf den Alten oder auf das Alter. Será que eu respeito e amo aquele que é mais velho do que eu? Respektiere und liebe ich den, der älter ist wie ich? Será que eu o incluo nas minhas atividades do dia a dia? Kann ich ihn einbeziehen in meine täglichen Aktivitäten? Será que eu oro por ele? Bete ich für ihn? Será que quando ele está desamparado eu procuro ir atrás, ajudar? Wenn ich sehe, dass er nicht weiterkommt, gehe ich zurück und hilf ihm, versuche ihm zu helfen. Será que eu sento e peço conselhos a estes mais experientes? Gehe ich und suche Rat vielleicht mal denen, die mehr Erfahrung haben wie ich? Ou será que eu ignoro a existência deles porque eles já deviam estar em outro lugar? Oder ignoriere ich sie, weil sie ja schon eigentlich woanders sein sollten? A verdade, irmãos, é que, e eu vou exemplificar, havia uma propaganda, digamos assim, na TV Novo Tempo, antigamente. Es gab eine Werbung auf dem Kanal Novo Tempo früher, Em que uma mãe estava em casa com seus filhos e tinha uma senhora já de alguma idade sentada numa cadeira. wo eine Frau gezeigt wurde, die eine ältere Dame auf ihrem Stuhl sitzen hatte. E a filha começa a perguntar e diz assim: Mamãe, eu tenho aqui um caderno velho, o que eu faço com isto? Und die kleine Tochter fragt die Mutter, ich habe hier ein altes Schreibheft, was mache ich damit? E a mãe disse: se está velho, joga fora. Se está velho, joga fora. So, wenn das Heft alt ist, dann schmeiß es doch weg. E a filha diz: Mamãe, os meus lápis de cor já estão velhos e pequeninos. O que eu faço com eles? Dann sagte die Kleine wieder, ich habe hier meine ganzen Buntstifte, die sind alle alt und ziemlich klein. Was mache ich damit? Se está velho, joga fora. Wenn sie alt sind, schmeiß sie weg. E em todo o tempo mostravam a cara de uma senhora já idosa a pensar: o que será de mim? Und dann zeigt man gleich immer wieder mal diese alte Dame, die in ihrem Stuhl sitzt und die denkt, was wird mit mir? Porque se era para jogar fora todo o velho, Wenn alles Alte weggeschmissen werden soll, dann o que seria daquela senhora? was wäre dann mit dieser alten Dame? A verdade é que a propaganda tinha mesmo este objetivo: Man muss sagen, die Werbung hat wollte genau diesen Nerv treffen. alertar para o desprezo ao idoso. Und zwar Aufmerksamkeit hervorrufen, weil die Alten nicht mehr geschätzt werden. Nós fomos ensinados de que aquilo que que está um pouco enrugado, um pouco envelhecido, pode ser desprezado. Das heißt, wir denken immer, wenn das Zeug etwas alt ist, dann kann man es wegwerfen. Mas a verdade é que o valor daquela pessoa não está nas rugas, ou até está nas rugas que ganhou, mas na experiência que tem. Aber der Wert dieser Person ist nicht in ihren Falten aber vielleicht in der Erfahrung, die sie haben. Às vezes o nosso irmão é mais novo. Manchmal ist unser Bruder jünger. E às vezes nós olhamos e pensamos: esse irmão mais novo não sabe nada. Und wir schauen ihn an und sagen, dieser junge Bruder, der versteht nichts, der hat keine Ahnung. Eu já passei por isso há 20 anos Ich atrás. bin schon vor 20 Jahren dadurch gegangen Eu é que sei. und ich weiß. E desvalorizamos a experiência dos jovens. Und wir sprechen die Erfahrung der Jungen klein. Talvez o convívio entre jovens e adultos e as pessoas de mais idade seja cada vez menor. Es wird immer weniger teilweise dieses Zusammenkommen von alt und jung. E como amar o desconhecido?
Como amar aquilo que Und nos é wie- desconhecido? So wie das Meer, was uns nicht bekannt ist. Talvez a falta de convívio entre idosos, jovens e adultos seja um problema sério. Manchmal ist ein großes Problem, was entsteht zwischen den Erwachsenen, zwischen den Jugendlichen und den Alten. Porque os mais velhos talvez tenham a experiência, mas se calhar já passaram há muito tempo do que é novo. Auch wenn die Alten die Erfahrung haben, ja, es ist schon lange her, wie sie denken, als sie jung waren. Eu não estou aqui para promover nada. Ich bin nicht hier, um irgendwas ja, euch was anzubieten oder was euch zu verkaufen. Apenas o amor. Nur die Liebe. Mas talvez fosse interessante se juntássemos as várias gerações Aber es wäre interessant, wenn wir die unterschiedlichen Generationen zusammenbringen e tivéssemos a oportunidade de fazer programações em que houvesse interação entre esses grupos. und dass wir ja, Programme herstellen, die Interaktion zwischen diesen Gruppen bewirken. Eu tenho certeza que as pessoas mais velhas têm muitos testemunhos a dar, Dann bin ich sicher, dass die Eltern viele Zeugnisse zu geben haben, muita experiência a passar. viele Erfahrungen, durch die sie gegangen sind. Mas também tenho certeza que os jovens têm coisas que os mais velhos não entendem e não são capazes de apanhar com a mesma velocidade, porque já viveram o resto todo, mas chegaram tarde, digamos assim, naquilo que era a tecnologia avançada. Und genauso gibt es junge Leute, die, ja, oder alte Leute, die mit den Jungen nicht mehr mitkommen können, weil sie einfach zu anderen Zeiten mit anderen Elementen, anderen Geschwindigkeiten gelebt haben. Mas agora eu quero falar de outros irmãos. Und jetzt möchte ich von den anderen Geschwistern sprechen. Aquele irmão que pratica atos ilícitos ou ilegais. Dieser Bruder, der vielleicht illegale Sachen betreibt, Quando vocês veem nas notícias, se for possível, ou quando vocês descobrem, ou pessoalmente veem alguém a fazer um assalto, wenn ihr vielleicht in den Medien oder ihr seht auf der Straße oder irgendwie jemand, der jemand beklaut, qual é a primeira reação que vocês têm? was ist eure erste Reaktion? Quando vocês veem alguém a pôr um fogo perto do seu terreno, Wenn ihr jemand seht, der einen Feuer entzündet nahe bei eurem Grundstück, sabem, eu me apanhei outra semana a dizer que eu gostaria de marcar alguém com fogo. Eu fui apanhado a dizer que eu gostava de marcar alguém com fogo. letzte Woche wurde ich ja, beobachtet, dass ich gesagt hätte, würde jemand so einen mit Feuer markieren. Foram pôr fogo ao lado da entrada do meu terreno, digamos assim. Ao pé da caixa, puseram fogo perto da caixa de correio do meu terreno. E eu disse que se eu apanhasse quem o fez, iria fazer e escrever incendiário no corpo dele. Da hat jemand letzte Woche ein Feuer ganz nah bei dem Briefkasten meines Grundstücks gelegt. Und ich wurde überrascht, dass ich gesagt habe, ich würde auf seinen Körper hier Feuerleger draufschreiben. Esse é o amor que eu deveria ter no meu coração e não tenho. O amor de olhar para alguém e respeitá-lo, mesmo quando ele faz algo contra mim. E olha que não fez. Das sollte die Liebe sein, die ich für den Bruder habe, auch wenn er nicht das tut, was ich von ihm erwarte oder wenn er eben genau das Gegenteil tut. Sabem, quando eu era criança, Als ich noch Kind war, até adolescente, bis zu einem gewissen Alter, nós fomos assaltados algumas vezes no Brasil. wurden wir ein paar Mal überfallen in Brasilien. E embora doesse estar perdendo alguma coisa, eu não conseguia odiar estas pessoas. Auch wenn wir manches verloren haben und beklaut wurden, so konnte ich diese Leute nicht hassen. Mas quando Deus diz que o amor de muitos se esfriará, o amor de muitos se esfriará no fim dos tempos. Jesus sagt, dass in der letzten Zeit die Liebe von vielen erkalten wird. É dessas raivas e esses ódios
que nos fazem pensar que seria interessante marcar alguém. Zeigt sich dann durch diesen Hass und diesen Ausbruch, jemanden dann was einzubrennen. Se nós vamos pela rua e encontramos alguém, Wenn wir auf der Straße gehen und jemanden treffen, qual é o amor que eu tenho por este alguém? welche Liebe habe ich für diesen? Vamos ali fora e passamos alguém neste momento na rua. Wenn wir rausgehen und jemand läuft in Quanto diesem esta, Moment vorbei, quanto esta pessoa vale para mim? wie viel Wert hat diese Person für mich? Sabem, há alguns dias atrás eu vinha saindo da igreja Ein paar Tage zurück kam ich aus der Gemeinde raus, aus der Kirche. e quando passei pela ponte na barragem do Cabril, Als ich dann über die Brücke von dem Stausee fuhr, havia um carro estacionado em cima da ponte. gab es ein Auto dort auf dieser Brücke angehalten. No momento em que eu vi o carro estacionado, peguei no meu telemóvel e liguei para a polícia. Als ich dieses Auto sah, habe ich sofort die Polizei angerufen, Liguei para o 112 habe die 112 angerufen e disse que possivelmente alguém havia se matado. und gesagt, da hat sich wahrscheinlich jemand umgebracht. Eu já não podia fazer muito. Ich konnte da nichts anderes mehr tun. Quanto amor nós temos por aqueles que cometem esses atos? Wie viel Liebe haben wir für die solche Taten begehen? Outro tipo de irmão, e eu vou praticamente parar por aqui. Noch eine Art von Bruder und dann werde ich aufhören. E o irmão que me odeia? Was ist mit dem Bruder, der mich hasst? Pode ser pode ser aqui o irmão daqui de casa. Es kann auch ein Bruder sein hier aus dem Haus Pode ser o irmão lá de fora. oder auch einer von draußen. Se eu perguntasse aqui, você sabe de algum irmão que vos odeia? E alguém, Frage, kennt ihr jemanden, der euch hasst? eu esperava que vocês não levantassem a mão. Dann hoffe ich, dass ihr die Hand nicht hebt. Mas se eu perguntar, e você, odeia algum irmão? Aber die Frage Eu ist, também não espero que você levante a mão. hast du jemanden, einen deiner Brüder? Ich möchte nicht, dass ihr die Hand hebt. Sabem, irmãos, Wisst ihr, Geschwister, nós olhamos uns para os outros aqui no sábado. wir schauen uns gegenseitig an hier am Sabbat. Talvez convivamos uma vez ou outra durante a semana. Und manchmal kommen wir auch in der Woche zusammen. Talvez saibamos alguns segredos uns dos outros. Vielleicht kennen wir manche Geheimnisse, der eine vom anderen. Talvez saibamos coisas até que não devíamos saber. Vielleicht wissen wir Dinge, die wir nicht wissen sollten. Mas quanto amor nós temos uns pelos outros? Aber wie viel Liebe haben wir denn füreinander? Se eu tivesse que, por alguma razão, ver a minha vida findar, mas, no entanto, eu tivesse a chance de que alguém morresse por mim, quem morreria? Wenn ich Se por alguma razão eu estivesse a ponto de morrer e alguém pudesse morrer no meu lugar, quem se levantaria para morrer no meu lugar? Also wenn ich irgendwie in der Situation mich fühlen würde, dass ich am Sterben bin, wer würde denn aufstehen und für mich sterben wollen? Eu não estou aqui a exigir que ninguém faça isto. Ich möchte natürlich nicht, ich stehe nicht hier, um zu sagen, dass jemand das tun soll. Mas entendam, Aber versteht ihr? Cristo pede de nós que nós nos amemos como amamos a nós mesmos. Christus möchte, dass wir unseren Nächsten lieben wie uns selbst. Quanto vale a minha vida? Wie viel zählt mein Leben? Eu costumo dizer que a minha vida vale o sangue de Jesus Cristo. Ich habe die Gewohnheit zu sagen, mein Leben hat den Wert des Blutes Jesu. Então, para mim, quanto vale a vida do Alexander? Also für mich, wie viel Wert hat das Leben von Alexander? A vida dele, para mim, deveria valer o sangue de Jesus Cristo. Und für mich sollte sein Leben auch den Preis des Blutes Jesu haben. O sangue de Jesus Cristo. Quanto vale, por exemplo, a vida da Laura para mim? Wie viel Wert hat das Leben von Laura für mich?
o mesmo valor que a minha. Den gleichen Wert wie ich selber. O sangue de Jesus Cristo. Es ist das Blut Jesu Christi. Se eu não olhar para Laura e vir nela o valor do sangue de Jesus Cristo, isso significa que eu estou com deficiência no meu amor. Wenn ich auf die Laura schaue und nicht so viel Liebe habe wie für mich selbst, dann mangelt ich an Liebe. Se eu for lá na rua e olhar alguém passar e não sentir por ele o amor e o valor do sangue de Jesus Cristo, eu estou com uma deficiência séria de amor. Wenn ich auf der Straße jemandem begegne und nicht genauso viel Liebe für ihn habe wie für mich selbst, dann bin ich mit einem Mangel an Liebe. Se eu olhar para alguém de outra raça, de outra cor, de outro país e não sentir que ele vale o sangue de Jesus Cristo e por isso eu o amo tanto quanto Cristo deseja que eu o ame, isso significa que eu estou com uma deficiência de amor. Wenn ich also jemanden sehe, der eine andere Rasse, eine andere Hautfarbe hat, eine andere Kultur und ich ihn nicht genauso sehe, dass er so viel Wert hat wie das Blut Jesu, dann und wie ich selbst, dann habe ich einen Mangel an Liebe. Sabe, irmãos, eu vou terminar com 2 textos de Ellen White. Ich werde mit 2 Texten von Ellen White abschließen. O primeiro texto encontra-se no livro Testemunhos, o volume 7, e a página 138. Das erste Zitat finden wir im 7. Band von Zeugnissen. E diz assim: os adventistas do 7º dia foram escolhidos por Deus como um povo peculiar, separado do mundo. Com a grande talhadeira da verdade, ele os cortou da pedreira do mundo e os ligou a si. Tornou-os representantes seus e os chamou para serem embaixadores seus na obra final da salvação. O maior tesouro da verdade já confiado a mortais, as mais solenes e terríveis advertências que Deus já enviou aos homens foram confiadas a este povo, a fim de serem transmitidas ao mundo. E na realização dessa obra, nossas casas publicadoras se encontram entre os mais eficientes instrumentos. Hier heißt es, die 7-Tags-Adventisten wurden von Gott als ein besonderes Volk auserwählt und von der Welt abgesondert. Mit dem großen Meißel der Wahrheit hat er sie aus dem Steinbruch der Welt herausgeschnitten und sie an sich gebunden. Er machte sie zu seinen Vertretern und berief sie zu seinen Botschaftern im letzten Werk der Erlösung. Der größte Schatz der Wahrheit, der jemals Sterblichen anvertraut wurde, die feierlichsten und schrecklichsten Warnungen, die Gott jemals an die Menschen gesandt hat, sind diesem Volk anvertraut worden, um der Welt übermittelt zu werden. Und bei der Vollendung dieses Werkes gehören unsere Verlage zu den wirksamsten. Então somos um povo separado, um povo que foi cortado da pedreira do mundo. Also wir sind ein besonderes Volk, herausgeschnitten mit dem Meißel der Wahrheit aus dem Steinbruch. Mas somos embaixadores. Und wir sind Botschafter. Quando vocês passam por um embaixador, vocês esperam que ele seja uma pessoa bem educada ou mal educada? Wenn ihr einen Botschafter trefft, ist es ein gut erzogener oder weniger gut erzogen? Que ele lute pelos seus direitos ou que ele vá contra você? Der für eure Rechte kämpft oder der gegen euch ist? Sabem? Nós somos embaixadores. Wir sind Botschafter. Qual é o maior direito que nos foi dado através da cruz? Welches ist das größte Recht, was uns durch das Kreuz verliehen wurde? Qual? Qual foi o nosso maior direito nos dado através da cruz? Welches? Representar a Cristo, sim, mas o que mais? Jesus darzustellen, aber was noch? O nosso irmão nos quis proteger e nos deu a salvação. Unser Bruder wollte uns schützen und hat uns die Erlösung gebracht. É muito difícil para mim
entender que o que Cristo quer de mim Es ist manchmal schwierig für mich zu begreifen, was Christus von mir will. é que o meu amor por Ele ultrapasse a barreira que me impede de olhar e querer salvar o meu irmão. Das heißt, Gott möchte, dass ich diese Barriere überwinde und meinen Bruder so sehe, wie er ihn sieht. E quando eu digo irmão, eu não estou a dizer apenas estes irmãos, Und wenn ich Geschwister oder Brüder sage, dann nicht nur hier, aqueles lá fora também. sondern auch die da draußen. Eu vou terminar com o último texto. Noch ein letzter Text. E escutem bem, porque este fala, este não diz os adventistas do sétimo dia, mas fala-nos diretamente a nós. Dieser Text, es heißt ja nicht zwar, dass er an die 7-Tags-Adventisten gerichtet, aber er ist an uns gerichtet. Este é um texto da revista Review and Herald de 1896. Aus Review und Herald von 1896. E diz o seguinte: o grande derramamento do Espírito de Deus, que ilumina toda a terra com a sua glória, não virá até que tenhamos um povo iluminado, que saiba por experiência o que significa ser cooperador de Deus. Quando tivermos consagração plena e de todo o coração ao serviço de Deus, Deus nos reconhecerá o fato através do derramamento do seu Espírito sem medida. Mas isso não acontecerá enquanto a maior parte da igreja não for cooperadora de Deus. Deus não pode derramar o seu Espírito quando o egoísmo e a autoindulgência são tão manifestos. Quando prevalece um espírito que se expressa em palavras, expressaria a resposta de Caim: acaso sou eu guardador do meu irmão? Dort heißt es, die große Ausgießung des Geistes Gottes, der die ganze Erde mit seiner Herrlichkeit erleuchtet, wird erst kommen, wenn wir ein erleuchtetes Volk haben, das aus Erfahrung weiß, was es heißt, Gottes Mitarbeiter zu sein. Wenn wir uns voll und ganz dem Dienst Christi geweiht haben, wird Gott dies anerkennen, indem er seinen Geist ohne Maß ausgießt. Aber das wird nicht geschehen, bevor die Mehrheit der Kirche Mitarbeiter Gottes ist. Gott kann seinen Geist nicht ausgießen, wenn Selbstsucht und Selbstverliebtheit so offensichtlich sind, wenn ein Geist vorherrscht, der, wenn er in Worten ausgedrückt würde, Kains Antwort ausdrücken würde: Bin ich der Hüter meines Bruders? Às vezes eu me pergunto por que o Espírito de Deus não é derramado na sua igreja. Manchmal frage ich mich, warum ist der Geist Gottes nicht über seine Gemeinde ausgegossen? Talvez porque eu ainda olho para o incendiário e pense mal dele. Vielleicht, weil ich noch schlecht auf diesen Feuerleger schaue. E quando eu digo mal, é simplesmente odiá-lo. É isso que eu estou a tentar dizer. Und wenn ich schlecht über ihn spreche, dann meine ich hasse ihn. Porque o que ele está fazendo é errado, é verdade. Was er tut, ist verkehrt. Mas teria eu coragem de ir até ele e levar a salvação de Jesus Cristo? Aber bin ich bereit, zu ihm zu gehen und ihn zu Jesus zu bringen? E mais, sem pedras na mão. Und zwar ohne Steine in der Hand. Mais do que isso, amando e querendo o bem dele. Und noch mehr wie das, ihn zu lieben und sein Gutes mir wünschen. Talvez o que me falte, irmãos, e eu estou a falar de mim mesmo, é olhar para os meus semelhantes e pensar no valor e no sacrifício que foi feito por cada um deles. Olhar para os meus irmãos e pensar no valor e no sacrifício que foi feito por cada um deles. Also wenn ich auf meinen Bruder schaue oder auf meine Brüder oder auf meine Geschwister, dann muss ich das Opfer sehen, was für ihr Leben dargebracht wurde. Se eu estou à espera de que Cristo envie o Espírito Santo para mim, sem sequer ter o interesse, vendo o meu irmão não ter interesse na vida dele, eu posso ficar tranquilo que eu não vou receber. Wenn es mich nicht berührt, dass mein Bruder nicht erlöst ist, und dann wozu habe ich seinen Geist? Desculpe, não sei o que você disse. Sim. Eu vou terminar, irmãos.
Mas é importante que nós pensemos numa coisa. Es ist wichtig, dass wir eins überlegen. Nós fomos chamados por Cristo para sermos a luz neste mundo. Wir sind gerufen, das Licht in der Welt zu sein. Se representamos Jesus Cristo, seremos portadores desta luz. Wenn wir Jesus Christus darstellen, sind wir die Träger dieses Lichts. Mas se olhamos para nós mesmos e se vamos por nossa própria conta, seremos portadores de grandes trevas. Aber wenn wir auf uns selbst schauen, dann sind wir Träger von Dunkelheit. Nós temos só dois caminhos. Um é o caminho do egoísmo. Wir haben nur zwei Wege. Der eine ist der Egoismus E o outro caminho é o caminho do amor. und der andere Weg ist der Weg der Liebe. E sabem por quê? Wisst ihr warum? Porque Satanás foi egoísta desde o princípio. Satan war ein Egoist von Anfang an. Mas Deus é amor. Aber Gott ist die Liebe. Se permanecemos do lado de Deus, Wenn wir auf Gottes Seite bleiben, vamos olhar para toda criatura sua e vamos querer a salvação destas criaturas. und wir auf alle seine Geschöpfe schauen, dann wollen wir die Erlösung dieser Geschöpfe. O ódio vai ser arrancado do nosso coração. Der Hass wird aus unserem Herzen ausgerissen O amor vai brotar. und die Liebe wird erblühen. E se não vemos os frutos hoje, Wenn wir heute die Früchte nicht sehen, pode ter a certeza, quando o amor brotar, vai sim crescer e dar frutos. aber wenn die Liebe anfängt zu blühen, dann wird auch Frucht hervorkommen. Que o Senhor faça a mudança no nosso coração e na nossa vida. É o Möge que o meu Gott desejo, é a minha oração. diese Veränderung in unserem Leben tun, in unserem Herzen. Wir wollen das Lied 186 singen. Oremos. Wir beten. Santo e eterno Deus, Heiliger und ewiger Gott, Tu, Senhor, conheces o coração de cada um de nós. Herr, du kennst das Herz eines jeden von uns. Talvez aqui alguns já tenham o Teu amor tão firme, tão intenso no seu coração, que apenas ouviram um sermão. Vielleicht hat jemand hier ein so starkes und
liebeerfülltes Herz, dass sie diese Predigt gehört haben. Mas talvez outros precisem realmente, como eu, de um coração renovado. Aber vielleicht gibt es andere wie mich, die ein erneuertes Herz brauchen. Coração cheio de amor. Ein Herz voller Liebe. Coração cheio de interesse pela vida e pela salvação dos outros. Ein Herz voller Interesse an dem Leben und an der Erlösung des anderen. Liberta-nos, Senhor, do egoísmo. Befreie uns, Herr, vom Egoismus. Liberta-nos para que possamos ser capazes de cumprir aquilo que tu pretendes para nós. Befreie uns, fähig zu sein, das zu tun, was du von uns erwartest. Senhor, queremos ser a última geração nesta terra. Herr, wir wollen die letzte Generation auf dieser Welt sein. Para isso, Senhor, molda e muda o nosso coração. Deswegen bewege und verändere du unser Herz. E finalmente, Senhor, eu imploro o derramamento do teu Santo Espírito. Und zum Schluss möchte ich die Ausgießung deines Geistes bitten. Para que realmente esta obra seja efetuada brevemente. Damit dieses Werk schnell durchgeführt werden kann. E para que possamos estar de pé naquele grande dia, quando Cristo voltar. Dass wir stehend an dem großen Tag sind, wenn Christus wiederkommt. Eu imploro pela tua vontade em nossas vidas. Ich bitte für deinen Willen in unserem Leben. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Im Namen Jesu. Amen.